Olha, nesse momento aqui, o prefeito Fábio Gentil recebendo o Ciro Bottini aqui no Mirante da Balaiada, no complexo turístico Mirante da Balaiada. Aí o prefeito vai apresentar aqui agora ao Ciro Bottini, o Mirante da Balaiada. Prefeito Fábio Gentil, nesse momento vindo aqui com o Ciro Bottini para conhecer o Mirante da Balaiada, um dos pontos turísticos de Caxias. Hoje um dos principais pontos turísticos. Vai acompanhar essa visita. Ciro Bottini, que é um dos grandes nomes aí da comunicação, trabalha no Shoptime, está desde o princípio da Shoptime. Ô, prefeito, a baladinha pra faltar, Zé, prefeito. Aí a gente vai acompanhando os colegas da imprensa aqui também. Ciro Bottini tem palestra hoje no Caxias Shopping. Na Alemanha é uma árvore. A gente pegou a foto da árvore da Alemanha. Colocamos aqui do lado. Aqui. Aqui do lado. Aí você bota o cadeado com o nome da pessoa. Casal. É, casal. E aqui ela recebe o nome de Árvore do Amor. Aí é o casal. Você está botando os cadeados para não haver separação. Aqui é a chave para que ela possa. Legal. Tudo bem? Olá, meus amores, tudo bem? Aí, acompanhando aqui, já temos algumas pessoas ali no mirante. Aí. Depois. Esse aqui é o Marquinhos, esse aqui, olha aí, os grandes nomes da comunicação, caxiense também aqui, os colegas de trabalho. Aí o prefeito Fábio Gentil, Ciro Bottini aqui no Mirante da Balaiada. Nesse momento, tem várias pessoas aqui já visitando, olhando o principal ponto da cidade. Olá, tudo bem? Aí, tudo bem? Venderam. Olha aí. Ali é a catedral. Essa de costa pra cá é a igreja da catedral, uma daquelas igrejas que a gente tava falando. Olha só que vista aqui, cara. Olha só que legal. Tá aqui. As visitantes. Tá aqui.
Tá aí, Ciro Bottini, que vai estar hoje no Cachê Shopping falando aos empresários, aos vendedores, com sua palestra Vender, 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 Vender. Tá aqui no Mirante da Balaiada conhecendo um pouco essa parte mais turística da cidade de Caxias. Que é já a ligação com a cidade do Piauí, da 13. Aqui é a universidade, nós temos universidades particulares e nós temos a universidade estadual. Aqui é a única cidade do Maranhão que tem medicina no curso da universidade estadual. Nem a capital tem. Não, nem somos tem. Só Caxias. Só Caxias. Mas essa aí é igual. É porque é particular. Aí, Caxias. Finalizar aqui com a canção do exílio.